Olá, qual a frequência certa de ter relações sexuais ao mês? A frequência já de cara na percepção dos jovens de 18 a 29 anos é equivocadíssima. A frequência é incomum, eles também se gabam muito e nunca vão falar a quantidade de vezes reais que eles têm relações e sempre jogam para mais. Na percepção dos jovens, as mulheres têm, em média, 23 relações ao mês, enquanto o homem tem 15 relações ao mês. Porém, essa faixa etária de 18 a 29 anos, na verdade, equivale aí a 2 a 3 vezes por semana. Então, vamos parar de teorias e vamos aos dados reais. A frequência, gente, de quantidade de relações varia da idade, condição física, estilo de vida. E tudo isso junto é uma somatória das suas condições físicas e das suas condições de funcionamento. E olhando por estes dados, jovens de 18 a 29 anos têm em média 3 relações por semana, o que equivale a 12 relações ao mês. De 30 a 39 anos, a média é 2 relações semanais, o que equivale a 8 relações ao mês. Já de 40 a 49 anos, é uma relação semanal, o que equivale a 4 relações ao mês. A conclusão é que na medida que a sua idade avança, a quantidade de relações diminui. O casamento, a união, também interfere diretamente na frequência dessas relações. 34% dos casais, eles têm em média 3 relações semanais. 45% tem algumas vezes ao mês, 13% algumas vezes ao ano. Embora a frequência seja reduzida baseando na idade da pessoa, as mulheres melhoram a qualidade das suas relações quando elas envelhecem e os homens pioram a qualidade das suas relações. Com o envelhecimento, a tendência é diminuir a frequência, porém, a qualidade dessas relações entre os casais começa a melhorar. Conclusão: quando envelhecem, os parceiros se concentram mais na qualidade das suas relações, ao invés de quantidade, como é na juventude. E você, está dentro desses dados? Você é acima da média? Você é abaixo da média? Deixa aí nos comentários para a gente concluir esse vídeo. Deixa a sua idade e a quantidade de vezes. Isso vai complementar essa informação para ela ficar mais rica em detalhes. Encontro você no próximo vídeo. Se inscreve no canal, deixa o seu like para esse canal continuar crescendo e a gente continuar aqui trocando informações. Um grande abraço e até a próxima.